movimento. Isso. P. Podem só olhar. Acenar com as mãos dos outros. Sou eu, não sou. Vocês estão vendo aqui um olhar de inspiração. Aquele que eu estou frente.
outro lado, ó. Ó, o braço ele não vai lá atrás. Como se eu estivesse segurando aquelas bolas bem grandonas de criança colorida, ó. Você já está sabendo de muito tempo, né? Agora eu só quero que vocês façam o movimento. Mas esse é o essa mão, ó, faz tipo um pêndulo. Olha o pé pra frente. Põe essa mão pra cá, essa vem pra orelha. Aí, ó. Arrasta a mão sobre o joelho. Essa é um golpe todo tempo. Se você fizer um chute aqui, cara. Para o outro lado. De frente só para vocês verem, ó. Ah, é comum. O próximo movimento é o Yema Fanzon, né? Então, ó, me tira a crina do cavalo. Eu seguro uma bola bem ali. Quando eu abro o passo lá, a mão de cima, ó, eu apoiei o pé no chão. Caiu? Aí. Olha, tem gente que faz a bola pequenininha, tem gente que faz grande. Não importa o tamanho da bola, né? O importante ela, é o cara que vem pra... ela tá aí. É. É? Quadril e vai levando as mãos, ó. Segura
aqui do lado de cá. Eu viro as palmas e troco. Aí eu giro para o outro lado. Aí eu gosto de falar o seguinte, que aqui ó, a nuvem tá aqui em cima, a enxurrada escorrendo, ó, aqui tá chovendo. Aí chega aqui, tá? Esse movimento aqui, quando a gente chega no nível mais avançado, ele é aqui, ó. Totalmente fluido. Vai pegar a perna esquerda e vem pra lá. Aí a gente gira. Vem trazendo a perna direita. Tá aqui. Com os pés e mãos. Ó, tô girando, ó. Só girar um pouco, tá? Passinho para frente com a perna esquerda, deixa o pé na diagonal. Galo dourado se apoia sobre uma só pata. Olha, as mãos vêm, traz essa perna aqui, ó. Quando eu chego aqui, eu levanto. E a gente cai. Ponta do pé para baixo, joelho, cotovelo, mão, tudo alinhado. Para o outro lado, ó. Pé sempre na diagonal. Quando você perde o equilíbrio, em geral o pé está um pouco na direita. Todo mundo parado agora. E olha. Então, pé na frente, estou aqui posicionado. Seu corpo tende a estar indo, seus meridianos, a sua energia está boa.
ficou, ficou aqui. Fechou o olho. Puf, caiu. Falei, vá no médico, faz um examezinho, que tem alguma coisa que tá... É labirintite. Não precisa, nem necessariamente. Às vezes pode ser uma pressão alta. São cinco meridianos fechado, que trabalham... Mas tem que fechar o olho. Fechou o olho. Se fechou o olho e não conseguiu equilibrar... Tem que fechar o olho. Aí fica quieto aqui. Aqui, ó. Pode ser atrás, pode ser aqui. Mas por que que fechou o olho? É diferente, não é? Quando fecha o olho? Exatamente. Não é só que perde o equilíbrio. É porque como a gente tem o fluxo de cinco meridianos do nosso corpo sendo trabalhado, dos oito principais, se esses cinco meridianos estiverem em harmonia, você não balança. Você fica em pézinho. Se você não consegue, na hora você pum, falei, cara, tem alguma coisa aí que está precisando trabalhar. É só descobrir. Eu acho que é o... É o chão, né? É desnível aí. Tá certo. Todo mundo pronto? Cumprimento. Tini. P. Preparar. Afunda os joelhos. Levanta o calcanhar. Abre o passo. Divide o peso. Abertura do Tai Chi. Suyu, Tai Chi Chuan. Tirar o macaco pela diagonal, perna esquerda, quer dizer, ó, para o outro lado, ok, chute com o calcanhar, colheu, para o outro lado. Agarrar a cauda da água. Aparar. Desviar e rolar para trás. Pressionar. Empurrar. Para o outro lado. Right.